Beleza Total, hoje tem vídeo de teste de produto do chinês. Vamos testar um amplificador que eu achei interessante, cara, né? Pelo menos no anúncio ali nas fotos. Vamos ver se realmente é bom. Para quem gosta de um som com mais fidelidade, né? Esse review pode ser interessante, tá bom? Vamos lá. Eu tenho a caixa, chegou para mim nessa caixa, ok? Eu já abri para fuçar, não aguentei de ansiedade e já abri para ver como ele é, tá bom? Mas aqui você tem o amplificador. Ele vem num pedaço de madeira, num pedaço de MDF. Ele tem um trafo toroidal. Você tem alguns controles aqui de volume, talvez um crossoverzinho aqui, certo? Entradas de som, saídas de som, né? Entrada de alimentação, ok? Aqui você tem a parte de fonte, ponte de diodo e capacitor para 35 volts, 2200 microfarads. Então tem dois capacitores de 2200 microfarads, ok? Aqui você tem esses transistores, que são transistores que não é um transistor Toshiba, não é um transistor assim de marca, tá bom? Eu não vi marca nenhuma deles, tá? É um transistor aí bem paralelo, tá? Mas vamos ver qual que é a qualidade do amplificadorzinho em si. Aqui na parte de trás você tem um toroide de 220 volts, ok? Ele é 220, saída 21, né, mais 21, então é 21, tem o tap central 0, né, e 21, ok? Então aqui você tem 21 volts nesse fio, e aqui o intermediário das bobinas, beleza? Então ele é um amplificador que não é bivolt, você tem que ligar no 220. Dissipador de calor é bem fininho, ó, é um dissipador de calor bem fino mesmo, mas para não queimar ele utiliza um cooler, ok? Um cooler. Mas isso aqui, o que, que é isso? Esse tipo de amplificador é para você que vai fazer um projeto de uma caixa de som ativa, alguma coisa do tipo. Então você pode fazer melhorias, tá? Você já vai comprar para adaptar em algum lugar, você pode adaptar do jeito que veio. Ou você pode fazer melhorias, no caso, no meu caso aqui, eu não gosto do barulho do cooler ligado, tá? Eu acredito que até o cooler gera ruído no som aqui, então eu vou trocar mais pra frente esse dissipador. E como ele vem na madeirinha, você pode parafusar e parafusar em outro lugar, fazer alguma modificação. É um amplificador para ser instalado e adaptado em um projeto, ok? Junto com esse amplificador, veio um cabinho P2, tá bom? Ó, RCA, dois RCA e um P2. Vem aqui dentro, nesse isopor aqui, vem o manual de instrução, todo em chinês. Beleza? Ó, aqui no manual já fala que a impedância é de 4 ohms a 16 ohms, tá? Então aqui, ó, mínimo 4 ohms a saída. Beleza, galera? Mínimo 4. E aqui você tem algumas informações técnicas, tá? Por mais que esteja escrito chinês, aqui dá para você entender. 220 volts, tensão, né, de alimentação. Ele tem resposta de 20 Hz a 20 kHz, então não vai baixar mais. Vamos ver isso na prática, né? Mas de 20 a 20 kHz está bacana, mas assim, não vai fazer frequências mais baixas que isso pelo manual, né? Aqui você vê que ele tem uma distorção bem baixa, pelo que diz o manual aqui. Ok? E, cara, não tem muita informação, né? É isso aqui, é o máximo que a gente tem de informação aqui no manual. Galera, eu vim aqui no site da Banggood para pegar mais informações técnicas sobre o amplificador que a Banggood nos enviou, tá bom? Então aqui, logo no começo, você já vê que na descrição fala que é um amplificador de alta potência, 200 watts. Até então a gente não sabe se é 200 watts RMS, mas tá falando 200 watts. A tensão de alimentação 220, não tem 127 aqui. Olhei no site aqui, não tem 127, tá? Mas o que me fez comprar esse amplificador foi exatamente isso aqui, ó. Ele é Hi-Fi. O
O que significa hi-fi? Hi-fi significa que ele tem uma boa fidelidade de som. Quem busca amplificadores de grande fidelidade? Quem toca guitarra, toca instrumento. Quem quer fazer uma caixinha de som, monitor. Quer um som perfeito, perfeito, tá bom? Então, o Classe D não entra para esse tipo de projeto, tá bom? Você tem que montar uma caixinha monitor com classe A, classe AB, né? Uma caixa de guitarra. Você vê que as caixas de guitarra, aquelas mais caras, tem caixa valvulada de guitarra, certo? Então, o pessoal que busca esse tipo de som é esse público. Quem vai, por exemplo, escutar um som do vinil, com uma vitrola muito louca, com uma agulha magnética de não sei das quantas, e quer escutar aquele timbre, aquele som do Twitter perfeito, sabe? Então, é esse público que está buscando isso. E é isso, esse hi-fi aí, que me fez adquirir esse produto para teste, tá bom? Então, os hi-fi e os high-end são amplificadores para esse tipo de aplicação. Tá bom? Aqui você tem a ficha técnica. Tá falando que a potência de pico é 120 watts mais 120 watts. Aqui tá a carga de 8 euros, mas eu não sei o que que é esse 8 euros, que é erro de tradução. Aqui tá falando que a potência nominal é de 100 mais 100 watts. Recomendado, outro falando, de 5 a 8 polegadas. Tá bom? E o restante a gente já viu no manual. Tá bom? Aí tem várias fotos do produto, fotos bem detalhadas. E nessas fotos eu analisei que tem coisas que não vieram no meu, por exemplo. Aqui na foto tem um espaçador entre a placa e o MDF. E o meu não veio com esse espaçador. Fiquei muito triste depois que analisei bem as fotos e o meu veio faltando o espaçador da placa pro MDF. A minha placa tá parafusada direto no MDF. E o transformador. O transformador da foto é 18,018 volts. E o meu transformador é de 21,021 volts, tá bom? Então, eu achei estranho na foto ter uma voltagem de saída e o que chegou para mim ter outra voltagem de saída, tá? Mas eu quero deixar. A gente faz o teste mais transparente possível, tá, galera? Meu teste é desse jeito que funciona. A gente analisa os detalhes, beleza? Agora vamos escutar esse cara tocando, né? Vamos ver se ele realmente tem um som bom de ouvir. E depois vamos testar se ele entrega 200 watts de potência mesmo. Beleza? Simbora. Então vamos testar esse cara na prática agora. Vamos testar ele com essa câmera. E depois vamos pôr outras caixas e testar ele com uma câmera, com um microfone externo, para vocês terem uma noção do som. Tá bom? Aí vocês colocam um fone de ouvido para ter uma real experiência do que a gente está escutando aqui. Eu tô ligando nessa caixinha aqui, né? Para sair os agudos e médios. E aqui um subwoofer. Só pra gente ver qual é que é. Esse subwoofer aqui tá em 8 ohms, tá bom? Tá em 8 ohms, então tá indo só metade da potência da plaquinha. Se a plaquinha é 4 ohms, eu liguei outro falando de 8. Eu só tenho metade da potência que ela me proporciona. Então se ela consegue me mandar 100 watts, eu tô com 50 watts só aqui, tá bom? Então. Não estamos com a potência toda da caixa aqui nos alto-falantes, do nosso amplificador. Liguei na tomada, já tem um chiado aqui, ó. Esse chiado é porque a entrada dela não tem filtro nenhum, é direto, né? Você tem aqui controle de grave, controle de agudo, volume, tá? Se você colocar um resistor, fazer um filtrozinho, tira esse barulho de cabo aberto, né? Vou plugar aqui e vou colocar uma música para tocar. Questão do Twitter. Puxa bem, sabe? Frequência, pode ficar mais grave, né? Mais a só
Muito legal. Você gostou do som, Priscila? O que você achou? Top. Bem limpinho, né? Não é algo... Olha, que bagulho monstruoso. Tremeu tudo, a mesa. Mas a qualidade do som eu achei interessante. Tá? O coolerzinho tá ligado aqui. Vamos colocar as duas caixas torre da Sony e aí pegar uma outra câmera com microfone top para que vocês consigam escutar o som da plaquinha com fone de ouvido de qualidade high-end. Galera, é o seguinte, coloque o fone de ouvido agora, porque a gente está gravando com o microfone de primeira. É, o ganho do microfone está baixo para não distorcer com o volume das caixas, tá? Então eu estou falando aqui bem mais alto para vocês conseguirem escutar aí, beleza? E eu já liguei a nossa plaquinha nessas caixas que também são 6 ohms, tá? Então eu não estou trabalhando com a impedância casada. A plaquinha é 4, as caixas são 6, então eu não tenho a potência total da plaquinha, tá bom? Vou ligar na tomada. As caixas já estão ligadas. Vamos dar o play pra ver. Tá? Vou deixar aqui o nosso crossover da plaquinha em 80%, os dois em 80%. O volume tá baixo, vou dar o play. Metade do volume. No volume máximo, mas, cara, foi mínima. Dá pra escutar no volume máximo com uma caixa de 6 ohms sem se preocupar, tá? A chapinha aqui não esquentou muito, o cooler tá ligado. Bacana, galera, bacana, hein? Bacana. Eu curti pra caramba. Vamos fazer um teste pra ver até qual é a potência dela em 1 kHz e depois em 60 Hz pra gente ver certinho. Hora do teste real do nosso amplificador da China, tá? É o seguinte, como é que a gente vai fazer o teste de potência dele? A gente vai utilizar uma resistência fixa, tá? Uma resistência de chuveiro. Essa resistência de chuveiro vai simular aí o alto-falante, tá bom? Vai simular o alto-falante. Essa resistência eu medi antes de colocar ela aqui e ela deu mais ou menos uns 7 ohms, tá? Então, resistência fixa de 7 ohms. Quase 8, ficou meio oscilando. A gente vai utilizar um amperímetro, tá? Então, isso aqui é o nosso amperímetro. O amperímetro, a gente vai ver a corrente drenada pela resistência e transmitida pelo amplificador. E aqui a gente vai usar um voltímetro
TUR RMS, né? Esse aqui é TUR RMS, esse aqui é TUR RMS. Pra gente saber o RMS da parada. Então tem voltímetro, amperímetro. E a gente vai usar esses dois para chegar na potência máxima do amplificador. E aqui a gente tem um osciloscópio. Pra que serve o osciloscópio? Pra gente ver até que ponto o som está perfeito. Tá bom? Até que ponto o som está audível de maneira perfeita. Porque muitas vezes você mede distorção. Então o osciloscópio para a gente medir, aumentar o volume até o limite do amplificador que o som fica perfeito. Depois a gente faz um teste do limite dele quando o som fica cagado, tá bom? Então vamos lá. Tá tudo ligado aqui em uma saída só do amplificador, né? Você está medindo essa saída daqui. E eu vou dar um play no celular que vai mandar um som para o amplificador de 1 kHz. Então o celular vai mandar a frequência de 1 kHz para o amplificador. Deu um play. Aqui, ó, o crossover, eu fiz vários testes e o crossover na posição do meio foi o que mais trouxe um bom rendimento para ele, tá? Então, quer dizer, o crossover pode influenciar no nosso teste. Então, eu deixei aqui no meio, que foi a melhor posição para o nosso teste, tá bom? Vou aumentar o volume aqui, ó. Ó aqui, ó. Ó a ondinha aqui, ó. Aqui já é 1 kHz, tá? Aqui você vai ver a corrente, ó. 268 mA. E aqui, ó, tá tensão. Ó, no alto-falante teria 1,65 V. Tá bom? Então vamos aumentar aqui, ó. E aqui tá mostrando a frequência também, ó. 1 kHz, ó. Mostrando a frequência aqui. E tá mostrando a frequência aqui, 1 kHz. Vou aumentar. Ó, aqui é o limite dele, ó. Se eu aumentar mais, ó, a senoide fica quadrada, tá vendo? Tá vendo? Então, esse é o limite do amplificador. Ok? Qual é a tensão que eu tenho? Tensão que eu tenho é de 10,63 volts. Então, vamos botar aqui, ó. 10,63 volts. Qual é a corrente que eu tenho? A corrente que eu tenho é de 1,714 A. Beleza? 1 kHz, a senoide perfeita. Senoide perfeita. Vamos ver quanto de potência eu tenho RMS aqui, ó. Então aqui é vezes, tá? Vezes. Vamos calcular aqui no celular, ó. Segue comigo o cálculo. 10,63 vezes 1,714 igual a 18,21 watts. Então aqui, ó, deu 18 watts de potência. 18 watts de potência. Beleza? Então cada saída dele em 1 kHz vai dar 18 watts sem distorção, tá? O som perfeito. Agora vamos fazer o teste levando ele ao limite para ver com distorção quanto é que chega, tá? Então vou aumentar o volume aqui. Ah, deixa eu colocar aqui 1 kHz de novo aqui, ó. 1 kHz. Lembrando que o volume do celular aqui tá no máximo, tá? Ó. O volume do celular tá no máximo e aqui tá no máximo, modulação também, tudo no máximo. Beleza. Vou aumentar aqui, ó. Aumentar, ó. Aqui começa a distorcer já, ó. Ainda dá pra escutar o som, tá? Começa a distorcer. Aqui, ó, distorceu geral mesmo. Distorceu tudo. Vamos aumentar tudo aqui, ó. Aqui deu 2,160 amperes. Então aqui, 2,160 amperes. Tensão, 13,53 V. 13,53 V. Vou abaixar o volume, que aqui eu tô forçando mesmo, tá? Forcei mesmo, ó. Geladinho. Tudo geladinho. Você viu que a tensão não chegou os 21 volts, os 40 e poucos volts. Não chegou no amplificador da 40 e poucos volts, tá? No nosso teste aqui. Beleza. Quanto vai dar essa bagaça? Aqui, vamos lá. 13,53 vezes 2,166. Aí, ó, deu 29 watts
29 watts, tá bom? Então, somando as duas saídas, daria nessas configurações, daria ali na faixa de 60 watts RMS, tá bom? Somando as duas, ok? Aí tudo bem, você fala assim, pô Leandro, mas você está testando com uma resistência que tem 7 ohms, quase 8 ohms ali. Beleza, vamos reduzir o tamanho da resistência e fazer o mesmo teste com uma resistência de 4 ohms, para a gente ver qual que vai ser o resultado. Galera, ó, agora com a resistência configurada para 4 ohms, ó. Eu fiz um jumper aqui, mostra ali, Pri, ó. Fiz um jumper ali na resistência, tá mostrando 4 ohms certinho, mostra ali no multímetro. Ó, 3,9, 4 ohms, tá? Então tem que ser certeza que tá dando contato aqui, né? Tenho certeza disso, beleza. Vamos colocar esse cara aqui dentro da água de novo. Vamos lá, tudo pronto? Teste agora com 4 ohms. Dei o play aqui e vou subir. Agora a corrente vai ficar bem mais alta ali, ó. Vamos lá. Agora vai forçar o bicho mesmo, hein? O cooler diminuindo a velocidade. Olha aí, começou a ceifar. Deu 2,400, vai. 2,400. Aqui, 9,44 volts. A corrente subiu mais, mas a tensão caiu mais também. 9,44 volts. Vamos abaixar o volume. Mais ou menos quanto é que deu? 2,400 vezes 9,44. Opa! 9,44. Deu 22 watts. 22,1, quase 600. 22,65 watts. Diferente do outro, né? Que deu 18, né? Ó. Já aumentou bastante. Beleza. Agora vamos aumentar o volume total pra gente ver. Tem que ser bem rápido porque a gente tá forçando ele aqui. Vamos lá. 1, 2, 3 e... três amperes, ó. 2,947. 2,943. Quando estacionou? 11,68 volts. 11,68. Tá bom, beleza. Vamos fazer o cálculo agora. Dois 943 vezes 11,68. Deu 34 watts. 34 watts. 37 aqui, quebradinho. Watts. Tá. O outro deu 29. 34. Aumentou pouca coisa. Então, galera, o nosso teste provou que o amplificador não tem 100 watts por canal, tá bom? Eu notei isso logo no começo. No primeiro teste, eu já notei que não tinha 100 watts, tá? Eu tenho aqui em casa um receiver da Yamaha e ele tem 75 watts por canal, tá? E 75 watts de som é muito som. As caixas da Sony aqui chegam até feder, alto-falante quase bate bobina com 75 watts, ok? E ele não empurrou o alto-falante nem perto disso. Então eu já suspeitei desde o princípio que ele não teria 100 watts, ok? Pelo tamanho do dissipador, pelo tamanho do transformador... Quem entende já vê que não tem 100 watts, tá bom? Aí eu fiz o nosso teste. Por mais que o pessoal reclame do nosso teste, que o nosso teste não está 100% preciso, a gente chegou em números interessantes, né? Você viu que com som limpo, em 8 ohms conseguimos 18 watts por canal. Em som limpo, em 4 ohms conseguimos 22 watts, tá bom? Eu não vou levar nem em consideração essa potência máxima que a gente conseguiu, porque quem compra esse tipo de equipamento quer o quê? Fidelidade. Então nunca o cara vai aumentar ao ponto de começar a distorcer, tá bom? Então
O som máximo que a pessoa pode escutar sem distorção é 22 watts em 4 ohms. Assim, não podemos falar que ele é lixo, tá? Ele é um amplificador que está custando na faixa de R$150 e ele já vem montadinho, tá? A maior dificuldade dos amplificadores hoje é que você tem que arrumar uma fonte para o amplificador. Você comprou um classe D ou você comprou uma placa montada, você tem que correr atrás do transformador, você tem que correr atrás da fonte. E a fonte é cara. E esse já vem completo, então tem essa vantagem, né? Então, assim, você tem que analisar se vai te atender. Através desses testes que a gente fez, você vai saber se te atende ou não. Vamos ver qual é a frequência de resposta para finalizar esse vídeo com chave de ouro. Galera, vamos lá. O mesmo aplicativo de celular, para quem quiser ver o aplicativo, é esse aqui, ó. Baixar o aplicativo, é muito legal esse aplicativo, cara. O mesmo aplicativo de celular, eu vou colocar aqui, ó, 1 Hz. 1 Hz. Ele vai oscilar uma vez por segundo, tá? Vou dar um play. Vamos ver se ele tá respondendo. Já tá respondendo ali o alto-falante. Vamos aumentar o volume. Ó. Tá no volume máximo. O alto-falante tá mexendo, mas bem devagar, ó. Isso é em 1 Hz, tá? Então, em 1 Hz, ele ficou assim. Vamos aumentar aqui agora para 4 Hz. Ah, em 4 Hz já passou melhor o sinal, ó. Tá? 4 Hz, ó, galera. O outro falante tá mexendo 4 vezes por segundo. Ó que teste bacana. Forte, bem forte, ó. Aí você vê aqui, ó, que tá consumindo. O alto-falante tá com 8 ohms. Ok, você vê o LED já tá piscando ali, ó. Você vai ver o LED dar uma oscilada, ó. Tá bom? Mas até então normal, né? A frequência baixíssima. Esse alto-falante é bobina dupla. São duas bobinas de 4 ohms. Tá ligado em série. Então a gente tem 8 ohms aqui. Tá bom? Vamos aumentar aqui a frequência. 14 Hz. Então ele responde a baixa frequência. Olha aí que legal. Responde a baixa frequência. Dá pra você montar, dá pra conseguir uns graves bem bacanas com ele. Tá bom? Mas é aquilo. A potência dele tá dentro dessa faixa aí. Ok, galera? Então é isso aí. Foi o teste de baixa frequência. Muito legal, muito interessante. Eu, assim, vou falar pra você. Eu até mudei a posição que ele tá aqui, tá? Eu desparafusei, parafusei ele em outra posição aqui. Mas, assim, eu vou falar o que eu acredito desse amplificador, pra que que dá pra você usar, o que dá pra você fazer e quais são os pontos positivos e negativos gerais aqui da minha análise. Agora, galera, é a minha opinião sincera sobre esse tipo de amplificador. Vamos lá. Três pontos negativos. Ele não fala a verdade na questão da potência. A maior parte dos amplificadores da China não falam a verdade. Eu já testei com esse amplificador aqui, eu já testei mais dois. Então são três no total. E esses três mentiram na questão da potência. Tá bom? Foram bons? Foram bons. Os três foram bons. Os três eu uso até hoje. Tá? Faz um ótimo som, faz um barulho do caramba. Da hora, só que assim, não entrega a potência que promete no anúncio, tá bom? Então, esse é o primeiro ponto negativo. O segundo ponto negativo é a questão do cooler. Utilizar cooler para fazer a refrigeração dos transistores ali é ruim pra caramba, porque o cooler pode dar pau. Se o cooler parar, ele vai queimar com certeza absoluta, porque aquele separador de alumínio não tem massa suficiente para dissipar o calor dos transistores, tá bom? O cooler gera ruído. Então, só do fato de ter um cooler, ele não é hi-fi, não é, né? Porque se você for usar um tweeter bem sensível, com um tweeter bem sensível mesmo, um driver, você vai escutar o ruído do cooler nesse driver. Então é, só de ter um cooler já é péssimo, péssimo. É a mesma coisa que colocar uma fonte chaveada, péssimo. E assim, podia ter uma fonte melhor, né? O transformador toroidal podia ser um pouco mais forte para levar ele. Acho que falta um pouquinho mais de corrente ali. Ele daria um desempenho melhor. Tá bom?
Esses foram os três pontos negativos do amplificador. Okay. Pontos positivos. Eu acredito que ele tem uma ótima qualidade, sim. Se você tirar o cooler, trocar o dissipador, vai ficar bacana, tá? É o que eu faria, beleza? É, o fato dele ter um crossover é show de bola. Gostei do filtro do crossover ali, muito bacana. O volume dele é interessante, até os 80%. Toca bem, empurra bem os outros falantes. Achei legal os graves, os agudos bem definidos. Muito 10, qualidade total. Beleza? Eu acredito que qual seria a aplicação de um equipamento desse? Né? Fazer aquelas caixinhas monitores que eu falei para você, de fidelidade. O cara montar até um som ambiente, né? Você pode embutir isso na parede, embutir isso no móvel. É, dá um sonzinho muito bacana, não é necessário nem o subwoofer, porque se você montar uma caixa bem calculada ali, três vias, duas vias, você vai ver que você vai conseguir um som bacana com esse tipo de equipamento, tá bom? Custo-benefício, tá? É R$150 num amplificador já com fonte, é um preço muito bom, tá? Muito bom mesmo. Acredito que se melhorasse algumas coisas, o chinês não conseguiria vender por esse preço, tá? Se aumentasse a quantidade de alumínio, se colocasse o transformador um pouco mais forte, automaticamente subiria muito o valor, tá bom, galera? Então, é isso, é a minha opinião sincera. Vocês viram que aqui vai ter review que a gente vai fazer e vai falar, pô, o produto é top, é 100%, foi mais do que a expectativa, né? E vai ter produto aqui que a gente vai falar pra você, ó, é o seguinte, não falou a real da potência, né? Tivemos problemas nisso, naquilo, e a gente vai passar a real pra vocês. É um amplificador bacana, é um amplificador legal. Se você quer montar uma caixinha monitor, é top, é da hora, o som é excelente, beleza? Já vem com o trafo, você não precisa fazer nada a não ser adaptar ele dentro da caixa. A eletrônica já está completa aqui dentro, beleza? Você pode fazer adaptações de Bluetooth, você pode fazer adaptações de qualquer outra coisa, mas não é a intenção. A intenção desse amplificador é qualidade. Você adaptar ele dentro de uma vitrola antiga que você... que está parada aí por causa que você não encontra mais o reparo, não dá mais conserto, é super interessante, beleza? Vai dar um somzão muito bacana, vai tocar as caixas de som e você vai ficar feliz e contente, beleza, galera? Mas não tem 100 watts RMS por canal, infelizmente não, ok? E é isso aí, galera, esse foi mais um vídeo teste. Se você gostou do amplificador, eu vou deixar o link aqui na descrição para você ir na Banggood e comprar, adquirir o seu. No teste de potência, eu cheguei na potência calculando tensão e corrente, certo? Mas se você quiser fazer os cálculos você mesmo, entre resistência e tensão, que a maioria das pessoas gostam de calcular entre resistência e tensão para chegar na potência, né? Pode fazer que você vai ver que vai chegar bem próximo do resultado que eu tive aqui, beleza? Então é isso. Se você gostou, o link está aqui na descrição, tá bom? Esse amplificador eu vou acabar instalando com certeza na suíte do coito, que vai ter som embutido no teto, né? E aí eu vou colocar talvez esse cara lá ligado a uma televisão smart, tá bom? Talvez o que eu faça, talvez eu faça isso. Tô arrepiando na suíte, tanto que eu tô sujo, sujo de massa. A obra na casa container não para e durante a semana eu tenho que trazer um vídeo de review, um vídeo de autópsia para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do teste. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa, até mesmo na maneira de montar, de fazer e de mostrar, adquirir algum conhecimento através desse review, tá bom? Comente aí nos comentários o que você achou, que você tem a acrescentar alguma informação, coloque aí nos comentários que vai ser de, uma extrema utilidade, tanto para mim quanto para os demais inscritos, beleza? É nóis, tamo junto, vocês são dicas demais, curte, compartilha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Falou, galera!